bem, turminha do primeiro ano? Vamos iniciar a nossa aula. Nós estamos com o tema sobre os animais e hoje nós vamos fazer a montagem do gato, tá? Faz parte da família dos felinos, tudo bem? O Pro já adiantou um pouco a montagem aqui, ó. Já montou aqui, ó, a parte da cauda, né, do nosso gato, tá? Então usei aqui, ó, duas manivelas e dois eixos. Aqui um eixo com engrenagem azul e um eixo cinza. E aqui, ó, duas vigas pequenas e um bloco, né, com furos para poder fazer a cauda aí do nosso gato. Por enquanto eu vou deixar ela aqui de lado para a gente poder fazer a outra montagem, tá bom? Então nós vamos iniciar montando a parte de baixo, né, do nosso gato. Então eu vou usar aqui, ó, um bloco amarelo. Vou encaixar um no outro assim, tá bom? Aqui na base eu vou montar primeiro, depois eu vou mostrar para vocês que tem que estar apoiado na mesa e essas peças ficam soltas. Tá? Então eu vou usar dois blocos vermelhos, eu já mostro para vocês. Dois blocos vermelhos sem furo, tá? Vou usar aqui para fazer a patinha dele da frente, dois blocos com curvas. E um bloquinho 2x2 vermelho, tá? Essa parte aqui, vou deixar aqui montada. Essas peças estão soltas ainda. E agora eu vou encaixá-las para fazer a montagem. Então agora eu vou prender aqui, ó, com dois blocos vermelhos. Vou encaixar aqui direitinho. Ela sempre tá apoiada, assim não escapa toda hora, tá? Outro bloco vermelho aqui. Então vai ficar assim, ó. Tá? Ó, coloquei aqui o quadradinho que eu peguei, os dois blocos com curva. Em cima, coloquei aqui, ó, dois blocos vermelhos sem furo para poder prender, tá? Então vai ficar assim. Essa é a frente aqui, ó, a patinha do nosso gato. Agora eu vou mostrar a parte de trás aqui, para nós podermos prender. Então agora eu vou vir aqui, ó, com um bloco, tá? Vou encaixar ele aqui, ó, fazer a parte de trás do nosso gato. Vou colocar aqui, opa, peraí que eu esqueci. Vou colocar dois amarelos aqui, peraí, deixa eu pegar aqui. Pronto. Agora aqui eu vou encaixar, vou colocar aqui, tá? Vou colocar aqui dois amarelos, eu só sei que tudo uma parte. Vou encaixar aqui um vermelho, outro aqui e outro. Vou fazer as patinhas de trás, então vai ficar assim, ó. Dois blocos 2x4 e aqui dois amarelos e atrás aqui, ó, o amarelo deitadinho, atravessado, tá vendo? Então vou pôr aqui agora sim, tá ele nivelado. Eu vou vir com um bloco grande, né, com furos, para prender aqui o nosso gato. E vou colocar agora aqui na frente. Deixa eu só ver que eu tô acompanhando aqui, por uma quanto tem que sobrar aqui. Assim. Então, ó, vou estar usando aqui para apoiar na mesa. Coloquei aqui, ó, apoiado a parte da frente e agora aqui, ó, a parte de trás ficou sobrando esse espaço aqui, onde eu vou encaixar agora a cauda do gato. Então eu venho aqui, ó, encaixo aqui, ó. Tá vendo? Então a parte de baixo aqui e a cauda, né, flexível aqui, ó, consegue mover aqui, ó. Uma forte característica dos gatos, né, para manter o equilíbrio. Então a cauda dele, né, que ajuda no equilíbrio do gato.
Agora eu vou começar aqui a subir o corpinho do nosso gato. Então agora eu vou usar aqui um bloco sem furos. Vou encaixar aqui, tá? Vou ficar assim. E vou fazer agora a parte da cabeça do nosso gato. Vou colocar o manual mais pra cá. Então aqui eu vou pegar um bloco com furo. Vou colocar assim, ó. Atravessado aqui. Só arrumar aqui. Agora aqui eu vou amarelo. Ó, pra fazer aqui, deixa eu mostrar. Eu colocou aqui, ó, um vermelho com furo atravessado, um amarelo, e agora eu vou colocar um quadradinho amarelo, tá? Esse lado de cá. Pra criar aqui, ó, um equilíbrio entre as peças, pra ficar igual dos dois lados, tá vendo? Agora em cima, vou vir com 2 vermelhos com furo. Pra fazer aqui, ó, a cabeça do gato. Vai ficar assim, ó. Tá vendo? Agora aqui, vou pegar esse vermelho sem furo e vou encaixar aqui, ó. Vou prender as peças, ele vai segurar a amarração aqui, ó, tá vendo? Pra não ficar caindo e desmontando, ó. A frente do gato já tá ficando pronto. Agora, a orelha, vou usar o bloco com curva para representar aí a orelha do gato. Tá ficando parecido com o gato, hein, turma? Olha aqui. Ó. Tá vendo? Bem legal, né? Então agora, para finalizar aqui a nossa montagem, vou adiantar aqui, né, a montagem aqui, ó. Subir mais um pouquinho aqui, ó, o corpo do nosso gato. Com os 2 blocos amarelos. Tá vendo? Então aqui, ó, turma, temos aqui a montagem do gato, tá? Faz parte da família dos felinos, que é o tema que nós vamos estar trabalhando. Então aqui ele tem, ó, a cauda flexível, tá vendo? Consegue articular, ó, de um lado para o outro, as patinhas da frente e aqui as patinhas de trás. Então hoje, ó, nós fizemos aí a montagem do gato. Tá bom, turma? Espero que tenham gostado. Até mais, turma!